Agora vamos falar do tricolor. O Santa Cruz tem contratado jogadores com uma característica bem comum. Você sabe qual é? Não? A gente conta agora. Solta aí. Sem fazer cerimônia, Rafael Soares põe a camisa do Santa Cruz. O lateral esquerdo é mais um com perfil tricolor. Perfil de quem sabe o que é subir de divisão. Ah, é muito bom, cara. Porque é uma competição dura, difícil. São muitos meses. E quando a gente chega ao acesso, e até o título, né, como foi lá, é uma situação muito boa. É imensurável, não tem como explicar. É muito legal. Espero repetir aqui esse ano. Rafael estava no Operário do Paraná. Sim, aquele time que eliminou o Santa, tirou o acesso tricolor e terminou campeão da Série C. A direção coral tem procurado atletas com histórico de subida. O lateral Marcos Martins, por exemplo. Ele não foi apresentado, mas já treina no clube. Marcos estava no Botafogo de São Paulo, que subiu da C para B. Cada um guarda uma experiência particular nessa conquista que é subir de divisão. Eu vivi um momento lá, né? Esse ano, no Operário, era um grupo muito, muito forte. E o que eu tenho para passar aqui é que um grupo tem que estar sempre unido, sem vaidade, como ele disse, da competição, do resto seu primeiro ou segundo. Acho que o jogador não tem que ver isso assim, né? Tem que ver para ajudar. E assim que um time chega. Foi o que houve lá, né? O grupo era muito forte, unido, e subiu. Agora, em nova casa, Rafael já sacou que o clima no Santa é de pressão. Porque em 2018 não teve acesso nem título para o time coral. Em 2019, a turma tricolor já entra pressionada para mostrar serviço logo no Pernambucano e no Nordestão. A gente sabe que é o peso, né? Um time grande e não teve o acesso, né, esse ano. Então a gente já vem com uma certa pressão. Mas a maioria dos jogadores são jogadores já com bagagem, estão acostumados com isso. Se a gente tá com uma maneira muito, muito tranquila nisso aí. Isso é normal no futebol. Tem mais gente contratada pelo Santa com acesso no currículo. Diego Lorenzi deve ser titular no meio de campo de Leston Júnior. Ele tem logo dois acessos na carreira. O próprio concorrente do Rafael também subiu da terceira para a segunda divisão do futebol brasileiro. Foi em 2015, quando Bruno Ré estava no Tupi de Minas. Briga pesada pela lateral esquerda do Santa. Eu tô aqui para ajudar, faço o meu trabalho e quando tem uma oportunidade eu mostro o meu futebol. Estou aqui só para ajudar e somar. Boa, Rafa. Boa sorte para você. Sucesso na disputa com o Bruno Ré. Tem te agradado esse perfil que o Santa tem buscado no mercado? Jogadores com acesso, ainda que não tenham sido titulares nas equipes, como o próprio Rafael não foi titular no Operário, mas que fizeram parte de um grupo vencedor, Bartô, te agrada? Agrada, Matheus. A torcida do Santa Cruz teve dois sustos grandes. Um, quando terminou, né? Porque não deu para voltar para a segunda divisão. Sim. E o outro foi quando a poeira baixou e alguém da diretoria disse: nós vamos renovar com pelo menos 80% do grupo que participou em 2018. Esse também foi um susto muito maior para a parte do Santa Cruz. Por quê? Porque é um time que não foi para canto nenhum. Não ganhou o Campeonato Pernambucano, na Copa Nordeste foi um fracasso, na Copa do Brasil o outro foi eliminado na primeira fase e depois não conseguiu. Faltou gás na rampa e aí parou. E a condição de renovar com o grupo que havia participado, isso aí não tinha o menor sentido. Aí chega o Luciano Sorriso, muda o percurso, começa a ver ali e aqui, e certamente vai montar um time que eu diria para você que, no mínimo, vai ser competitivo. Isso que eu ia perguntar. Que não foi esse ano. Isso que eu ia perguntar. Se você vê o trabalho do Luciano Sorriso com bons olhos, pelo menos até agora. Claro, a gente ainda está em pré-temporada, a gente ainda está em montagem de elenco. Não vi, ninguém viu jogar ainda, ninguém que foi contratado. Agora, da quarta rodada para frente, a gente já vai poder avaliar bastante em relação ao trabalho que ele vem fazendo no Santa Cruz hoje. E o Leston Júnior, o que esperar do Leston? Olha, é uma coisa, não é novo. É um treinador que está aí, participou com o Botafogo da Paraíba e tal, mas não tem dinheiro para contratar um super treinador. Tem que fazer o máximo em trazer aquele que fez sucesso. Ele fez sucesso no Botafogo, porque não é fácil você chegar no Botafogo, montar um time e fazer a campanha que ele fez. Não, então, é. Não é fácil? Não é. Então, se der a ele o que o Botafogo, um pouquinho mais que o Botafogo deu, certamente ele vai andar um pouquinho na frente. Eu estou com muita esperança no trabalho do Leston Júnior.